Olá pessoal, tudo bem? Neste vídeo eu queria mostrar para vocês uma ferramenta que eu descobri recentemente e eu queria compartilhar com vocês, porque eu acho que isso é bastante comum, sabe? Eu tenho a sensação de que isso não é algo especificamente meu. Eu comecei a usar Facebook de forma mais ativa tem 2 anos, né? Eu comecei a ficar ativo mesmo tem 1 ano. Apesar de que eu já tinha a conta há bastante tempo. Quando eu comecei a usar o Facebook, antes de postar, eu tinha muito medo, sabe? Porque eu via as pessoas postando no grupo de Facebook. E às vezes a pessoa fazia uma pergunta, assim, a curiosidade, e a pessoa era comida viva, entendeu? O que eu aprendi até hoje, né? Eu tenho postado com certa frequência, muitos de vocês talvez até me conheçam. Já tem pessoas que estão comentando nas minhas postagens, as pessoas já aceitam o nome das pessoas, porque elas sempre comentam nas minhas postagens, e as discussões são bem legais. Mas tem muita pessoa tóxica, né? Infelizmente o grupo da Caps não é diferente. Eu tenho postado muito o grupo da Caps. Eu tenho que agradecer aos administradores por me permitirem ter esse espaço, né? Eu tenho feito amizades, pessoas que já aparecem com certa frequência nas minhas postagens. Né? Eu até reconheço pelo nome. Mas aparece de volta, de tempo em tempo, aparece uma pessoa tóxica, né? Isso foi uma das barreiras que eu tive no início, né? No início, quando eu comecei a usar, eu pensei em começar a postar, eu tava com medo, morria de medo, sabe? Porque eu vi algumas pessoas postando e as pessoas eram comidas vivas, né? Eu acho uma pena, né? Que esses grupos, eles são. O Facebook acho que tá evoluindo bastante, tá facilitando, né? Hoje você já pode postar como anônimo. E também assim, quando uma pessoa posta, agora você já consegue ver o histórico da pessoa, né? Vamos supor que uma pessoa fez um comentário seu aqui, ó. Por exemplo, né? Dando exemplo, eu peço licença para a pessoa. Se a pessoa estiver desconfortável, eu tento remover essa parte, mas eu peço licença para a pessoa, por favor. E você vê, e essa pessoa é super simpática, sabe? Eu gostei muito dela. É muito simpática. Ela tem comentado no meu grupo, fez comentário, eu gostei muito dessa pessoa interagir com ela. Só que você já consegue ver o histórico da pessoa, sabe? Então, eu acho que antes de você atacar alguém, presta atenção. O seu histórico aparece aqui. Eu já fiz esse teste. Várias pessoas que são agressivas, você consegue ver que o padrão é o mesmo. Você consegue ver as postagens da pessoa e consegue ver que ela mantém o mesmo padrão com outras pessoas, sabe? Mas às vezes você leva pro lado pessoal, mas é só olhar o histórico dela, saber que ela tem um padrão de fazer com esse tipo de comentário. Esse rapaz aqui foi muito legal, ele foi muito simpático, como é a maioria. Eu diria que 98%, 99% das pessoas nesse grupo do Facebook são simpáticas. Eu tenho ficado muito feliz com o resultado, sabe? Apesar de que apareça uma pessoa tóxica de vez em quando. E é triste que a gente emocionalmente damos tanto valor às pessoas tóxicas, né? Se você tem 100 pessoas legais, uma pessoa tóxica acaba com o seu dia se você não tiver um certo atenção com isso. Mas eu queria mostrar para vocês como lidar com essas pessoas tóxicas, né? Eu sugiro fortemente que você use essa ferramenta com muita cautela. Eu tive de fazer isso com uma pessoa esses dias, né? Mas porque sim, a pessoa fez um comentário. Eu comentei no comentário de alguém, só que eu fiz de coração, eu não tinha intenção de ser agressivo. Eu até pedi desculpa se a outra pessoa interpretou como sendo uma agressividade. Só que a pessoa que foi, que ele, essa pessoa que teoricamente foi agressiva, ela não falou nada. Foi a outra pessoa que veio por cima, interpretou o meu comentário, falando que eu estava sendo. Tipo banca de doutorado, que eu não tava com essa bola toda. Aí começou os ataques, né? Só que aí sim, eu respondi a pessoa usando comunicação não violenta. Eu tenho testado comunicação não violenta. Nós vamos ter uma live sobre comunicação não violenta. Muito provavelmente o próximo e-book vai ser sobre comunicação não violenta. Eu tenho testado, né? Eu sei que a comunicação não violenta não foi feita para Facebook, foi feita para comunicação face a face. Mas eu tenho feito alguns testes e tem até funcionado, né? Eu tenho resultado. Nesse caso especificamente. A pessoa parece que ficou mais nervosa ainda, né? Ficou mais estressada e, como já tinha confirmado, essa pessoa antes de conversar comigo, ela foi lá, olhou meu Lattes, né? Que já mostrava uma tendência a querer me atacar. Pegou um artigo antigo meu e falando que eu não tava com essa bola toda, não sei o que lá. Resumindo, a pessoa com certeza estava com intenção de atacar mesmo, sabe? E é uma pessoa tóxica, né? Então eu não fiz nada, né? Só que a pessoa, depois que eu respondi, decidi ignorar ela. Eu geralmente ignoro as pessoas tóxicas, né? Não dou lenha para fogueira, né? Como diria o Leandro Karnal, eu não bato tambor para maluco dançar, né? O Leandro Karnal falar isso, né? Então, para não colocar a lenha na fogueira, eu decidi não dar, não responder mais, né? Só que a pessoa começou a entrar basicamente em quase todos os comentários que eu tinha e fazia comentários tipo, ah, essa pessoa é incompetente, não sei o quê.
Só que eu vi e não dava, entendeu? Aí vou mostrar pra vocês o primeiro recurso, né? Que eu aprendi, né? Talvez algumas pessoas não saibam, eu também não sabia. Quando você aperta aqui do lado aqui, ó, né? Eu escolhi. Desculpa que eu escolhi essa pessoa aqui, mas ela é super simpática. Ela não fez nada de errado. Eu peço até perdão por fazer isso, mas eu não vou fazer. Só vou mostrar pra vocês. Nem vou fazer. Aqui você pode hide comment, né? Isso aqui não sei se funciona, né? Eu tentei fazer isso. Aparentemente, quando você aperta aqui, ó, o comentário que a pessoa fez será escondido e também será escondido todas as respostas, né? Mas não me parece ter funcionado, né? Eu tentei fazer isso com a pessoa e os comentários não eles não sei por quê, eles não talvez demore um tempo, a pessoa foi tão apressada que ela foi um tiro atrás do outro, sabe? Então, eu preciso de um tempo para isso acontecer. Eu sugiro fazer isso aqui primeiro. Tente esconder os comentários da pessoa que te agrediu ou te fez sentir mal, assim. Normalmente, use com cautela. O segundo recurso é report to the group admin. Eu sugiro também que use com cautela. Vai aparecer algumas opções lá. Talvez pode colocar como assédio, né? Dava até como harassment, em inglês, né? Que seria, acho que seria o assédio. Nessa parte de admin também vai aparecer umas opções para você que eu não vou fazer aqui porque eu não quero correr o risco de mandar essa pessoa para o administrador, mas vai aparecer algumas opções como, por exemplo, esconder todos os comentários, vai aparecer uma opção de não conversar mais com a pessoa. Essa achei bem legal, sabe? Eu não sei se funciona, né? Mas se você tiver com medo de que a pessoa vai te atacar de novo ou que ela vai te... O medo que eu tive, né? Acho que então, você tem esse medo que a pessoa vai voltar a te atacar de novo. Você pode colocar como bloquear a pessoa. Pelo que eu entendi lá do Facebook, a pessoa não vai mais te ver. Nem você mais vai ver a pessoa, o que é legal, já que não tá dando certo. Esse grupo da Caps tem quase tem 90 mil pessoas. Por que que eu vou preocupar com uma única pessoa, sabe? Bloqueia e pronto, final, acabou. E tem o report comment, né? Que também eu sugiro com muita cautela. Eu sugiro você usar com muita cautela. A minha sugestão é que primeiro você ignore. Né, não dê bola, porque o Facebook, como qualquer rede social, ele funciona através da interação. Quanto mais você interagir com alguém, maior a chance que ela vai conseguir chamar a atenção. Só que no meu caso, especificamente, a pessoa não somente fez um comentário, ela continuou me atacando em outras postagens e não tava dando, sabe? Com algo bastante agressivo, de que eu era uma vergonha pro Brasil, não sei o quê. Eu não sei por que essa pessoa fez isso. Eu acho que a pessoa deve estar com muita dificuldade. Nosso próximo livro, se a comunicação não violenta. E a pessoa realmente mostrou o oposto de comunicação não violenta, né? A pessoa que parece que aparentemente tinha uma fissura com hierarquia. A argumentação da pessoa parecia que para mim poder falar eu teria de ser a pessoa mais famosa do mundo, o que não é verdade. Qualquer pessoa pode contribuir. Todas as minhas postagens são feitas de coração. Eu não sou o tal, já falei isso com ele, eu não afirmei que eu sou o tal, né? Ou seja, a pessoa já vai direto atacando. E a comunicação não violenta, a gente tenta não fazer suposições, né? Eu até tentei ser simpático, tentei usar a comunicação não violenta, mas não funcionava. Isso aconteceu comigo quando eu comecei a usar o YouTube pela primeira vez. Eu fiz um comentário no YouTube, isso foi há anos atrás, quando eu comecei a participar de redes sociais. E uma pessoa era fã do Ira, né? E eu sou fã da Legião Urbana. E eu comentei com a pessoa que eu achava a Legião Urbana mais produtiva do que o Ira. E não importava, né? Quanto mais eu falava, mais a pessoa me atacava. Não adiantava ser educado, não adiantava ser simpático, ela continuava atacando. Então, infelizmente, o grupo Facebook não é diferente, né? E nem da Caps, nem bolsista não é diferente, sabe? É todo mundo é um ser humano. E tem pesquisa que mostra que pessoas intelectuais ainda são mais susceptíveis a esse tipo de comportamento. Então é isso, pessoal. Eu queria dar pra vocês essa sugestão, porque eu acho que esse grupo é excepcional. Eu tenho gostado muito. Acho que 98, 99% das interações são boas. Eu tô muito orgulhoso. E eu acho que sugiro você não deixar uma única pessoa, talvez sofrendo, né? E nós sabemos que no mundo científico, um dos locais que encontrei mais pessoas miseráveis na minha vida foi no mundo acadêmico, sabe? Pessoas com títulos, publicações internacionais, coisas que você olhando de fora teria muito orgulho da pessoa. Mas você vê que a pessoa não tem orgulho de si mesma, sabe? Ela tem uma espécie de insatisfação contínua de mais e mais. E isso é a definição de pessoa miserável, né? Tem um livro chamado Como Se Sentir Miserável, ou Como Fazer Sua Vida Miserável, eu não lembro muito bem do título do livro, foi traduzido em português, não sei como foi traduzido. Mas o livro fala isso, se você quer se sentir miserável, comece a se comparar. Se compara com Beethoven, se compara com Albert Einstein, se compara com Auschwitz, se compara com Gianni Kini. Então a comparação é a melhor forma de fazer você se sentir miserável. E a pessoa queria fazer isso comigo, ela começou a me comparar com as pessoas, é a receita de você se sentir miserável. Então é isso, pessoal. Espero que esse vídeo seja útil e muito obrigado a todos, aproveitando a oportunidade de ter participado das minhas postagens.
Muito obrigado pela energia positiva. Aí vai ter lives. Agora eu coloquei um conjunto de lives. Eu espero que vocês possam participar. Abração a todos e sucesso aí nas publicações, no mundo acadêmico. Abração a todos.